sempre que eu falo alguma coisa, bem focar, não é nem pra motivar vocês, como eu falei que não é questão de motivação. Vocês focarem e pensarem um pouco. Tava até falando com o Elton ali, eu acho que é o tipo de jogo pra valorizar tudo que vocês passaram, não é só de vida, não é de carreira, pra chegar aqui. Pra valorizar aonde a gente está. E pra valorizar o que a gente quer. É o primeiro colocado? É o primeiro colocado, tá? Vamos lá, vamos guerrear e vamos ganhar dos caras. Pra cima, Goiás! E aí, vamos pagar o preço ou não vamos, caralho? Vamos pagar o preço que seja. Vamos buscar. Um por todos! Um por todos! Um por todos! Vai ligar! Vambora, forte! Forte, vai tudo! Vamos com eles, vamos com eles! Forte, forte, vai forte! Vou perto dos caras, velho! Não baixa dos caras, velho! Não baixa não!
gente sabia que ia ser uma guerra, né, mano? Saímos na frente ali, mais um gol do Paulo ali. Graças a Deus, ele tá podendo nos ajudar aí. Mas é, a gente tá ajudando ele também, né? Ele é um bom jogador, bate muito bem na bola. E os caras empataram ali, mas faz parte do jogo. E graças a Deus aí, saímos com mais uma vitória aí. O primeiro colocado, que era o primeiro objetivo, né? Nossa, e agora é trabalhar, continuar trabalhando aí na semana. E se Deus quiser continuar ganhando, pra cima sempre. É isso, valeu, garoto. Vitória importante, né? É, valorizar essa vitória aí. É, muito feliz pelos gols, né? Mais uma vez. Graças a Deus ali, foi muito feliz. É, só bênção de Deus. Toda honra, toda glória. Ali, ressaltar o nome, glorificar o nome do Senhor, né? É, agora temos uma semana cheia. É descansar, trabalhar aí, se preparar bem pro mata-mata aí. Pra gente, Deus quiser, a gente conseguir com as duas partidas com resultado positivo. Ir adiante no campeonato e quem sabe, conseguir o nosso objetivo, que é ser campeão.